Primeiramente, boa noite. Primeiramente, boa noite, rapaziada. Boa noite. Meu nome é Danilo Bacelos, muito feliz de estar aqui com vocês. Faz um tempo, né? Mas muito empolgado, e amanhã a gente tem lá uma partida difícil. Tenho certeza que a gente vai ganhar. Obrigado a todos, quero agradecer a todo mundo. Todos os jogadores, né? Excelência, Superdente, Cícero, Diego, Daniel, Marcelão, todos, Caio, Pedro. Estou muito feliz e com certeza a gente vai fazer um grande evento. Meu nome é Valer Leandro da Silva. Sou daqui de Recife, moro aqui do lado do Rio Mar. 5 minutos, chuva, sem pagar Uber. E papai, agradecer por ter essa camisa aqui gigante. E aproveitar a oportunidade que vocês me deram. E amanhã tem uma luta, uma batalha pra gente, né? Eu acredito que a gente tem a possibilidade de vencer. Boa! Quer tentar cantar aí? Não tem. Você é da onde? Sei. Da onde? Coronel Fabriciano, Minas Gerais. Canto o hino de Minas. Hã? Canto o hino de Minas. Ah, então. Ô, vira dois piratas. Sai, o animal. Animal. Tem personalidade. Animal. Qualquer um. Animal, velho. É nóis. O leão. Leão, pai. Ah! Leão, pedaço. Leão. Tá. Eu tô queimado. Já. Deixa, pulei, deixa.